Olha lá, ó. A natureza é boa. É comer uma carcaçona de tucunaré. Brincadeira. Olha lá, ó. Ele vai vir lá. Vai vir. Olha lá que ele vai vir. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Oh, pegou. Oh. Que é lixo de você tá vendo como é que é? Natureza, né? Vamos dar um zoom, ó. Olha que coisa linda, lá no bico dele, ó.